pânico na floresta. Quem já brincou disso aí, deixa o seu like aí e comente aí. Já assustei muita gente assim, fazendo desenho nessas casas de cupins aí. Quando a pessoa chegava assim e saía da moita pra olhar, assustava, né? Quem é que não assusta? Olha só que feiura essa casa de cupim. Mas é isso mesmo, gente.